quero ser fiel e ganhar o céu, ver a face do meu rei. Quero mesmo estar onde sei que Jesus está. Ser amigo seu, caminhar com Deus. Quero bênção divina, ir marchando até o fim, sem olhar atrás, sem olhar atrás. Ver se a vida despojar assim do mundo de influências vis, viver sorrindo meu Jesus, o grande herói daquela cruz. Vou abraçar em ti e eternamente viverei feliz. Ouro e cristal, não há lugar igual. Santos anjos, querubins, é lugar para todos nós. Basta ouvir a voz, basta ouvir a voz. Ser amigo seu, caminhar com Deus. Quero bênção divina, ir marchando até o fim, sem olhar atrás, sem olhar atrás. E ver se abrindo os portais, onde seremos imortais, no despojar assim. Sorrindo meu Jesus, o grande herói daquela cruz, vou abraçá-lo enfim e eternamente viverei feliz. E ver se abrindo os portais, onde seremos imortais, e despojar assim. Ver sorrindo meu Jesus, o grande herói daquela cruz, vou abraçar em mim, eternamente viverei feliz, eternamente viverei feliz, eternamente viverei.
fizeste o mal, também fizeste o homem a sua criação. Eu sou feliz por ser teu servo, o louvador da sua seara, e dizer ao mundo vil que santo é. Como cheiro suave às suas narinas, quero servir a ti enquanto viver, quero te adorar até quando morrer, quero dizer ao mundo que sou salvo e tu és santo, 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 santo. Hey, Senhor. Estou sentindo saudade.
Seu lugar está vazio dentro da casa de Deus. Nunca mais a gente se viu pra falarmos desse amor maior. Quero te encontrar de novo e assim junto caminharmos com este povo do Senhor. Cadê você? Cadê você? Que não apareceu mais. Cadê você? Estou sentindo a tua ausência. Estamos longe, só Deus sabe a falta que você me faz. Cadê você? Mas cadê você? Cadê você? Que não apareceu mais. Não apareceu mais. Estou sentindo a tua ausência. Estamos longe, só Deus sabe a falta que você me faz. Quanto tempo a gente aqui viveu, experiência que me marcou. Porém você foi embora, tudo que aprendeu na escola no momento desprezou. Foi na igreja que você sentiu o que agora já não sente mais. Ouça bem o meu conselho, Jesus Cristo está voltando, vem de novo sentir paz. Mas cadê você? A sua ausência, estamos longe, só Deus sabe a falta que você me faz. Cadê você? Mas cadê você? Mas cadê você? Que não apareceu mais. Não apareceu. Estou sentindo a sua ausência. Estamos longe, só Deus sabe a falta que você me faz. Estamos longe, só Deus sabe a falta que você me faz. Cadê você? Cadê? Cadê você? Cadê você? Mas cadê você? Cadê você? Cadê você? Estou sentindo a tua ausência. Cadê você? Depende do jeito que você faz
tua oração estremece o céu e Deus estende a sua mão. Quem sabe estás tão abatido, sem forças pra falar, não sabe o que e também nem por onde começar. Mas se você não se esquecer e fizer tua oração, a qualquer instante Deus pode mandar a solução. Existe um jeito de mover o coração de Deus. Existe um jeito de sentir de Deus a proteção. Um coração quebrantado e sincero é o melhor jeito de estar seguro nas mãos de Deus. A oração traz resposta, frustrando o nosso inimigo. Estás orando, aguarde. Calma, pois Deus escuta o crente que ora com fé e derrama sua alma. Depende o jeito que você fala com ele, se é em detalhes ou se esconde com medo de falar. Do mesmo jeito ele vai ficar sabendo. Então o jeito é você abrir o coração. Sempre orando venceremos as forças do mal. A oração nos levará ao sobrenatural. Não desanime, a cada dia ore mais e mais, e as vitórias descerão do trono celestial. Existe um jeito de sentir de Deus a proteção. Um coração quebrantado e sincero é o melhor jeito de estar seguro nas mãos de Deus. A oração traz resposta, frustrando o nosso inimigo. Você está orando a paz. Não, não tem mais, Deus é contigo. Muralhas caem por terra, o forte vento se acalma, pois Deus escuta o crente que ora com fé e derrama sua alma. Pois Deus escuta o crente que ora com fé e derrama sua alma. De sabores são percalços que te oprimem. É difícil tudo isso compreender.
E pra onde você olha está escuro, está fechado. São momentos que atormenta o teu viver. Não existe uma saída e assim você vai sofrendo. Mas eu sei que nem assim você está só, pois em meio a tantas dúvidas eu te trago uma palavra. Uma palavra se da parte do Senhor. Ainda existe solução para o teu problema. Ainda existe solução para a tua dor. Está marcada por problemas. Em frente, em frente. Você se sente preso às algemas. Mas saiba que do alto Deus te vê. Se sente acorrentado por dilemas, não temas, não temas. Jesus sempre cumpriu sua palavra e reservou vitória para você. Se tua fé persiste, Deus vai te honrar. As aflições por terra vão cair. Se a tua fé insiste, Deus vai te guardar. A mão divina você vai sentir. Se você buscar a sua face e se ajoelhar
história que me comoveu. Falava de um rei eterno que, mesmo sendo supremo, deixou o seu trono nos céus e ao mundo desceu. Foi revelado.
homem perdido e derrotado encontra salvação. Hoje tens em tuas mãos, abre agora a tua boca, a tua mão e o teu coração, e pra ti nunca mais Jesus será um mistério. Pessoas fugindo de Deus, fazendo mistério. Deus chama e se negam a ir. Por que tanto mistério? E passam então a sofrer. Sofrem, mas não querem crer que Deus os chamou para a obra. Isto é mistério. As almas que morrem chorando também é mistério. Padecem às vezes gritando, por que tanto mistério? Quem sabe você nem se importe, diz, deixe que morram, seu lugar é no inferno. E descem milhões com a morte a um lugar que é mistério. Homem perdido e derrotado encontra salvação. Oh, mistério, mistério divino, onde tens em tuas mãos, abre agora a tua boca, a tua mão e o teu coração, e pra ti nunca mais Jesus será um. Coração, uma coisa pedi
maior é Deus. Faz o impossível, tudo, tudo na terra e céu. Deus não é quem possa comparar. Deus é muito mais. Ninguém na terra, céu e mar o que ele faz. Transforma o homem perdido, levanta o que está caído, o enfermo ele cura e agrega o seu poder. Alegra o que está batido, alento o que está oprimido. Somente meu Deus isso tudo pode fazer. Exatamente como é triste o seu viver.
todos que te olham, por você não fazem nada. Há tantos espinhos nessa tua longa estrada, mas existe ainda uma luz no fim do túnel. Ouça o que Deus está dizendo. Por que vive triste assim? Por que chorar sem razão? Se nem tudo é o fim, em mim tudo a solução. Por que?